ali com o pé também. Tá bom. Ele montou aí, rapaz. Hugo, constrói, constrói, constrói. Já, yeah, cara. Che, baba, tá com onde, pô. Ih, caralho, tá one shot. Ei, filha da puta. Esse tá com 95. Aí, mais um. Vamos lá passear. Não, não, brincar. É gera aqui, caralho! Tá a brincar? Ué, constrói, constrói, você já sabe, constrói. Yeah. Essa aí tá one shot, ué, lida. Eu não tenho vida. Ei, atrás do cara tá aqui. Oh, vai pra trás, mano. Matei. Boa, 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 boa. Tá mais servida. Boa. Tem mais uma jogadora que não tem vida. Da cara! Você mata ele, nunca. Ué, você já sabe. Construir um jogo pro player. Construir um jogo pro player, caralho. Ei, toca. Ninguém quer subir pra corte. Boa, baba. Não, ele finaliza, não finaliza. Esse também tá na vida. Pressão, pressão. Muito na vida, pica aqui, pica aqui. Ei, ele não tem vida, né? Ele leva na picareta. Ué, ajuda aqui, porra. Me mata. O que é, Gê? Gê, não joga assim, Gê. É, são dois. Isso, isso. Sou dele. Não construí. Comitou o peste, ué. Ué, nós só morremos por conta de telefone na frente. Tio, você quer uma pra aqui, Monango? Não, não, não. Daqui não tá mais, já dá uma brincar, já dá uma brincar. Ué, vamos, vamos, vamos. Ui, ninguém encosta no outro pra construir, só onde vocês estão, meter boa de rampa pra frente. Ai, que feio. Nós não jogamos a brincar, Will. Tentamos subir tudo, não. Não dá tempo. Deixa ele girar. Comigo. One shot aqui comigo. Aqui comigo. Tá one shot também. Tá maluco já. Ganhamos. Eles vão vir de novo por baixo, Will. Atenção, vão vir por baixo. Nós vamos ficar em cima. Na, por baixo eles estão vindo por trás, porque não estão a fechar totalmente. Mataram. Essa aqui está one shot aqui. Aqui, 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 aqui. Tá bem salvo, Will. Calma, Will, calma. Tem direita. Ei, tá jogar com piedade, filha da puta. É com piedade que você tá jogando. É.
Na parte do não. É rápido. Senhor da criança, porra. Rampa, rampa, tô rampa, tô rampa. Não, podemos ser nos três. Tá bom, vamos pegar no outro. Esse que você me tirou, ela põe um bom 70 e merdas. Amigo, ué, aqui onde eu tô, É, tá aqui embaixo, ainda tem dois, eu pensei que era só tá aí nessa box. Isso é gera, tem um fugiu. Mas, olha aqui onde eu tô. Onde eu morri mesmo, tem lá um. Ah, olha, matei. Aqui não é empate, morreram, perderam. Não tem empate. Aí eu bola. Bola, filha da puta. Ah, nosso criado já foi. Dia 2, filha da puta. Tá, pensar tá fofo. Já danifiquei lá um. No maior mola, só tem um já. Não lhe finaliza, vou lhe dança, Calma, calma. Mapa, 148, não calma nada. Mata! A bom 200. Nós só perdemos uma vez mesmo, né? Ui, não mete coiso! O AG tá sempre a pôr coiso, parede! É o que tá sempre a pôr. Eles estão aí, ué, aqui embaixo! 33, 66, um já tá na vida, ué! Não tem vida, morreu! Aqui! Não lhe mata, o amigo dele tá aqui embaixo! Mata! Ele me encostou só dei um tiro 200, agora que vou fazer que é culpa Pampi. Aqui tá pano maior bola. No mano bola. Quem? Daniela. Eita, ligado. Ei, caralho. Oga. Culpa de laser que fizeram. Aqui, finaliza para ter vida, ui. Oh, 80. Oh, malagia. Aqui tá tão salvo. Shield, baby, shield. E fica essa parte. Hã? Até fiquei tão. Era só um. Deixa beber esse leite.